Aí galera, isca usada, Silent Assassina do AliExpress, Garateia do AliExpress, não troquei. Gomei na saia aqui, tô com o paninho na mão aqui, né? Já entrou um robalinho aí. Deve ser bom, hein? Bitela, bitela, velho. Um bitelão. Ah, escapou. Bitela. Bitel, bitel, bitelão. Tá na mão! Tá na mão, caramba! Monstrão, hein? Obrigado, Deus! Olha aí, galera, o tamanho do menino! Viram só, galera? Que top, hein? Que top! Robalão chique! Eu vou medir lá em casa, lá deve ter dado uns 80, velho! Maior robalo do LC aqui em Nagoya! Galera, tamo junto, deixa seu like aí, se inscreva no canal aí, compartilha esse vídeo aí. Maior robalo do LC aqui em Nagoya, tamo junto, e é nóis, e até a próxima. Fui!